Percival, agora é raiz. É o Marcos. A vida de policial é bastante arriscada. Honesto. Não tem dia, não tem hora, nem noite, nem vai, mal. Grava essa porra aí, caralho. Encontra de hora em hora. Grava aí, hein, maldito. Aqueles que for retrosso, na polícia já não cabe, pois a porta do perigo não é qualquer um que abre. Mas o policial valente, nem que o mundo se sabe, ele entra e vai varando, mesmo que a vida se acabe. Se você começar a zicar muito, aí você já não entra naquela, ó. É, olha aqui.